Hello everyone, sejam bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu sou o professor Newton e eu e a professora Erica, nós trabalhamos com aulas particulares de inglês por Skype focadas em conversação e para todos os níveis. Hoje eu trago mais frases em inglês para você aprender e praticar. Are you ready? So, let's go! Hoje nós vamos aprender como falar o seu currículo em inglês. Então, repita as seguintes frases. Eu estudei na, I studied at, me formei em letras, inglês, pela UFMG. At UFMG, I majored in English. Eu me especializei em, I specialized in, eu me formei em, I graduated in, também fiz cursos de, I also took courses in. Enquanto eu estava na UFMG, tive a oportunidade de trabalhar com. During my time at UFMG, I had the opportunity to work with. Eu fiz um estágio na cultura inglesa como professor de inglês. I did an internship at Cultura Inglesa as an English teacher. Também fiz trabalho voluntário com comunidades carentes. I also did some volunteer work with poor communities. Eu obtive o meu diploma de mestrado em inglês na UFMG. I got my master's degree in English from UFMG. Quase todo o meu estudo de pós-graduação consistia em. Most of my postgraduate work consisted of. Minha tese consistia em. My thesis work consisted of. Já morei fora por 2 anos. I lived abroad for 2 years. Eu morei em Seattle. I lived in Seattle. Eu trabalhei e estudei em Seattle. I worked and studied in Seattle. Em 1997, eu comecei a trabalhar para a cultura inglesa. In 1997, I started working for Cultura Inglesa. Thanks for watching! Se você gostou da nossa dica de inglês, dê um like e se inscreva no nosso canal. Para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com a professora Erica. Um grande abraço and see you next class!